Festival Jazz e Blues Rio das Ostras é Band. Rio das Ostras já está respirando jazz e blues. E para falar sobre a programação deste ano, eu estou aqui com o produtor musical Estênio Matos. Estênio, o que você está reservando para o público nesta edição? Grandes novidades, grandes atrações. A gente retornando a ser, né, um recomeço do festival. E temos atrações muito de destaque, como a Diane Reeves, que por 4 anos seguidos a maior cantora de jazz do mundo, Romero Lubambo, Roy Rogers, que é considerado o maior slideman de guitarra. Temos o baterista Rodney Holmes, que tem 8 Grammys. E na parte nacional, Bexiga 70, o grupo instrumental de maior destaque no Brasil. E entre outras atrações, também o recomeço do palco de Tartaruga, que já estava ausente de nossa programação há 4 anos. E é tudo gratuito para o público, né? Todo mundo pode aproveitar essa festa. Com certeza. Ele mantém a gratuidade, como sempre foi a sua tônica. Principalmente também nesse ano que a cultura está sendo bastante, né, sacrificada. Nós, o Rio das Ostras, conseguimos mantermos a gratuidade, que é a tônica do festival. Formando o público e que todos possam vir desfrutar da cidade desse evento. Então, é isso, gente. O convite está feito para todos. Lembrando que o Festival de Rio das Ostras é o maior da América Latina do gênero e um dos 10 maiores do mundo. E é tudo gratuito. Então, vale a pena conferir. O convite está feito. Festival de Jazz e Blues de Rio das Ostras. Um oferecimento SumiCity. Conectar você é o nosso maior compromisso. Vilarejo Praia, o seu hotel em Rio das Ostras. E Italínia Villari, seu projeto de vida feliz.